Olá, galerinha, tô aqui ó, na Casa de Barro com meu amigo Josinaldo Locutor, da cidade do Junco do Cidão. Boa tarde a toda vaqueirama que se faz presente aqui na Casa de Barro, distrito de Pocinho, é isso aí? De Pocinhos. Município próxima de Pocinho, próximo a Pocinho aqui. Josinaldo Locutor, lá do Junco do Cidão. Vou desejando aí um boa tarde aí aos internautas que seguem o nosso amigo Janiels. Toda hora pronto e preparado. Daqui pra frente, mulher, repare-se como eu mudei. Não vou mais te procurar para evitar aperrei. Vá desculpando os abraços e os beijos que eu já te dei. A dupla que se apresenta aí, volta no Murão, volta pra se apresentar. Vem o cavaleiro aí, Janiels da Peixe, pra voltar. Representa Pocinho, Seminha, Paraíba, Brasil. Já fumaça nela, balança essa boiada. Desculpa aí aqui a garganta do nosso amigo Josinaldo Locutor. Aí eu vou dizendo mais ou menos assim: somos viventes nessa longa vida passageira, igual um boi na porteira que o vaqueiro não pega mais. Se o passado ficou pra trás, o presente tá pra vencer. Faça tudo você esquecer que o futuro tá pra chegar. Escuta aí, Janiels. Se você é bom, amanhã terá outro muito melhor pra nascer em seu lugar, viu, Major? Fica atento, toda hora pronto e preparado. Esse é Rochadão, eu quero uma poesia, aquela poesia que você falou agorinha, viu? Né? Aqui poesia. É o boiador, viu? É boiador não, aqui é o locutor de vaquejada, né? Locutor de vaquejada, uma poesia bonita. Quando a gente nasce, Deus escreve a história que cada um tem na terra. Na riqueza ou na pobreza, só passa o que tem de passar. Não adianta se escrivar, porque o livro foi feito por Deus e só ele é quem vai contar. No começo da nossa desistência, nós passamos primeiramente a ser criança. Um dá um beijo, um dá um abraço, outro balança, contemplando nossos sorrisos e as nossas inocências. Daí à frente vem a juventude, os vários prêmios invadem nossas mentes. Vem a velhice e corta a carreira da gente. Tudo na vida é passageiro e ninguém pode viver eternamente. Essa vai pro meu amigo Janiels, viu? Quem quiser seguir o homem, segue lá, viu? Janiels. É diferenciado, é lá de Pocinho. E eu sou do Junco do Ciridó. E um alô a toda a galera massa aí, os internautas do Estragão. Raperta por aí que eu cheguei, papai. Toda hora pronto e preparado. Arranca a tampa e manda boi. Valeu, pessoal. Valeu, nego.